Olha só o horário pra você ver. Tá dormindo até agora. Tá roncando. Essa mimosa. Tá vendo? Aqui do lado dela dá uma cachorrinha marmota. Né? Ela é de estimação. E outros bichos tem ela. Ela quase não come. É gorda assim. E é faz parte da família. Depois de um pet, né? Bem-vindo no meu canal. Dê um joinha pro canal crescer, compartilha. Aí ela, quando a chuva engrossa, ela custa chegar aqui, que as perninhas dela é curta. Aí. Eu coloquei um colchão pra ela aqui, vai mijando, coisando e acabou. Aí eu resolvi colocar esse saco pra ela. É. Não tem vida assim de madame não, mas tem uma vida maravilhosa. Dorme aqui nesse lugarzinho quentinho. Aí. E é livre. É pitbull de casa. Pitbull. Então tá, gente. Dê um joinha, compartilha. Ela dorme na garagem. Vê? Aí tem um carro aqui, ó. Tá vendo? Tá. Ela dorme na garagem aqui, ó. Aí. Olha lá. Os roncos dela. Aí. Eu falo pra vocês no meu canal é um pouco de tudo. De tudo que eu vejo, eu posto. Ai, quero te mostrar pra vocês. Tá chovendo. Só chuva. Mais chuva. Ó. E naquele coitezinho ali, ó. Chocava um canarinho. Aí deu um chame marimbondo. Parece que o canarinho vai dormir. Mas já tem tirado os filhotes já. Olha lá. Deve passar pra vocês. A chuva é uma dessa divina. Tá vendo? Chovendo hoje de novo. Mais chuva. Chovendo desde as 5 da manhã. Aí. Aqui tem um São Caetano. Tem uma erva medicinal muito boa. Ela é contra a diabetes. E galinha que tá com ronqueira é bom também. São Caetano. Ela tem enrolado na aroeira. Aqui lá é o tal do boizinho. A nele tá carregado de tudo. É uma planta medicinal também. Não se fala para terra. Se você tiver com diarreia, coloca aquele casco dentro na água e toma. Corta a diarreia. Pau terra. Olha o barulho da chuva. Vocês viram que aqui eu filmei a mimosa dormindo. A chuva. O São Caetano. Carregadinho. Eu sempre penso que, eu falei, é contra a diabetes. E o boizinho, nos fala para o terra. Se tiver chuva maravilhosa. E a chuva. Tá. Então tá. Compartilhe. Dê um joinha pro canal crescer. Jesus abençoe todos vocês. Hoje estou falando
Essas chuvas maravilhosas da Mimosa de Minas Gerais.